Valeu, Marcelo. Valeu, Tião. Olha o cruzamento na área, cabeçada, entrou! Gol! Botou no cantinho, a bola descaindo, levantando essa galera em São Januário. É o Machão da Gama, com a volta do Caldeirão. Morato abrindo a contagem, agora 30 minutos de jogo no placar em São Januário. 1-0. O jogador que mais vibrou foi ele, Riquelme, que fez a assistência para Morato. Que cruzamento na medida, Morato. Deu uma chifrada na bola. Esticou as redes aqui de São Januário. Vasco na frente, Morato escreve o nome dele na história do jogo. Olha o Vasco na frente, Vasco a 0. Do Bruno Gomes, rasteirinho ao Cano, já bancando azul para Bruno Gomes, girou, tirou o primeiro, foi puxado, é falta. Parou. Bateu com pressa Marquinhos Gabriel para Castan. Ultrapassa a divisória do gramado, pintando a intermediária contrária. Rolou no capricho para Nenê pela ponta canhota. Lançou pelo outro lado, Gabriel pega, entrou. Gol! Gabriel, Peque de cabeça, um passe milimétrico do Nenê, aumenta aos 4-4 do segundo tempo. Essa galera vibra, ela merece o Machão da Gama, tadinho, mas agora 2-0. De colocar a bola na cabeça do Gabriel Peck. Impressionante! Parecia que ele fez com a mão o lançamento na cabeça do companheiro. Houve uma falha no sistema defensivo, ele apareceu entre os zagueiros e o Tadeu ficou parado, nem se mexeu. Gabriel Peck de cabeça, explodindo a grande inimiga. É gol nosso, garotinho! Vascão 2-0. Eu gosto de ver o Nenê vir aqui abraçar o Diniz. Depois vem o Gabriel Peck. Abraço mais longo do Diniz. O Vasco que está unido.